Fala pessoal, tudo bem? Mais uma questão aqui da FGV, hein? Olha só que interessante! A figura a seguir mostra uma quadra retangular ABC de um quartel com 30 metros de comprimento e 21 metros de largura, dividida em quadrados iguais. Dois soldados, Pedro e Paulo, caminharam de A até C por caminhos diferentes. Pedro percorreu os lados AB e BC e Paulo percorreu os segmentos AP, PQ e QC. Se você for tentar fazer, esse é o momento de dar um pause e tentar fazer e depois você voltar e conferir a solução. Então vamos lá, olha, vamos resolver primeiro o problema de Pedro. Pedro percorreu os lados AB e BC, então tá fácil, ó. AB mede 30 e BC 21, que tá falando aqui, ó. Então Pedro percorreu 51 metros. Agora vamos resolver o problema de Paulo. Paulo é o seguinte, olha, ele percorreu o AP Aí, observa o seguinte, ó, aqui a gente tem um triângulo retângulo, ó. Esse é a hipotenusa com catetos 3 e aqui 4, certo? O que que vai acontecer? A gente resolve um teorema de Pitágoras, que, cujos catetos são 3 e 4, e é, facilmente a gente acha a hipotenusa 5, né? Só que aqui, ó, cada quadradinho tem uma unidade diferente. Se aqui mede 3, 30 metros e a gente tem 2, 4, 6, 8... 10 quadradinhos, cada quadradinho são 3 metros. Então, a gente tem que pegar o valor dessa hipotenusa aqui, que a gente achou de 5 unidades, e multiplicar por 3. Então, ele vai percorrer aqui 15 metros. Aqui, ó, ele percorre 3 unidades, como a gente tem que multiplicar por 3, são mais 9 metros. E aqui a gente tem outro triângulo retângulo com catetos 3 e 4 novamente. Então, essa hipotenusa aqui também tem a mesma medida dessa: 5, que a gente tem que multiplicar por 3. Então, quanto que ele vai percorrer? Ó? 15 mais 9 mais 15. Isso dá um total de 39, portanto, o, P, o Paulo percorre 39 metros. Então, qual que é a alternativa correta? Essa daqui, ó. Pedro percorreu 12 metros a mais que Paulo, porque ele percorreu 51 e o Paulo, 39. Muito tranquilo, né? Se você gostou da aula, deixa aquele like e compartilhe para que essa questão alcance outras pessoas. Nos vemos no próximo vídeo e bora estudar!